acabado, eu encontrei essa mariposa. Eu vou contar um pouquinho sobre ela. Aqui, ela pode ser vista que ela está coletando sais para a alimentação dela, na beira dessa piscina natural. Ela tem um nome vulgar no exterior de Day Flying Moth, seria traduzindo mariposa diurna. Ela tem antenas pectinadas, o que define ser um macho. Porque essas antenas pectinadas, que são antenas que têm esses pequenos pelos laterais, servem para poder detectar os feromônios de fêmeas para poder reproduzir. Alguns estudos mostraram que antenas que são mais pectinadas são relacionadas a espécies do qual as fêmeas produzem menos feromônios. E antenas pectinadas que são mais compridas são relacionadas a espécies que o feromônio da fêmea se dissipa mais rápido no ambiente ou com uma menor abundância de machos. Eu também encontrei essa outra mariposa, que ela é mais azulada, que ela tem o nome vulgar também no exterior, de Dark Blue and Red Moth, que traduzindo para o português, seria mariposa azul escura e vermelha. Ela também é diurna e ela também pode coletar sais para sua alimentação, assim como o néctar. Por essas duas mariposas serem diurnas e coloridas, muita gente relaciona elas com borboletas, mas são mariposas mesmo. She obliged me.